You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Véspera do dia 25 de dezembro, de um ano bem distante. E o Natal, marcado por uma longa viagem do mundo para a terra. Um homem, uma pessoa de verdade, a mulher, tem um mais jovem, a regra, seu vento, uma criança que está. Muitos viajantes convidam por ruas estreitas pela viela de terra, por um canto qualquer para ficar. Com muita esperança, o casal chega à primeira hospedaria. Estamos cansados da viagem. Precisamos de um lugar para ficar. Chegaram tarde. Já não temos mais quartos vazios. O casal se despede e sai para uma angustiante procura. Chegam à penúltima estalagem após muitos. Não temos vaga, não mais quarto, não temos mais leito, não. Chegam à penúltima estalagem. Já passamos por quase todas as hospedarias e estalagens e precisamos de pelo menos uma cama, um leito para minha esposa descansar. And you were gone. Sentimos muito. Tudo que podíamos fazer, já fizemos. Todos os cantos e camas já estão ocupados. Cansados, quase sem esperança, entram na última estalagem. Nosso filho está para nascer. Necessitamos de um cantinho qualquer para recebê-lo, para acolhê-lo. Ajude-nos. Don't ask me why, the time has passed us by. As camas e os quartos estão todos ocupados. Só temos um lugar vago, pequeno e quentinho, o nosso estábulo. Aceitam?
Eles se olham e se abraçam. Ela coloca sua mão carinhosamente sobre sua barriga, acariciando seu filho. Obrigado. Aceitamos. Tal, ele está se encaminhando para o estábulo. Quando ouve. Esperem! Voltem! Fique com a gente, em nosso quarto, nas nossas camas. Nós temos um lugar para vocês lá e também bem aqui, em nossos corações. Jesus está chegando. Vai bater a nossa porta. Vai entrar em nossas casas. Já nos preparamos para receber? E ainda não. É hora de fazer. É hora de abrir nossos corações. Precisamos viver intensamente esse momento de fé, de amor, de esperança e, sobretudo, de oração. Vivam em paz. Oh.